com vocês, o menino do grau, a ele com mais um vídeo. Então galera, nesse vídeo está trazendo para vocês um vídeo de moto. Aplicando, gravando. Eu acho que vai estar chiando. Não pode dar 150, não. Ficar essa com o rolê que eu não falo não, porque tá chiando, tá ligado que não tá dando pra ouvir não. Cachorro. Ia puxar pro galho. Todos os motos. Chegando na área. Ó. Não comprei no microfone, eu comprei hoje mal para. Não deu pra mim hoje para o microfone. Rolezão monstro! Rolê do cão. Chassa de traseira. Rolê embaixo, tá aqui pra vocês.